dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou fazer um vlog em cachoeira, aqui em Cachoeira de Macacu, com a minha amiga, e eu espero que vocês gostem. Então, bora lá, vídeo! Oi gente, estamos aqui caminhando novamente até chegar num ponto que a gente mais gosta aqui da cachoeira, né? E vamos aí caminhando. Tá muito quente hoje, eu acredito que tá 26 graus por aí. E vamos aproveitar o dia. Cachoeira de Macacu, pessoal. E aqui estamos, né, se divertindo. Tá bem tranquilo hoje. A água tá bem gelada. E é isso, gente. Oi gente, voltei aqui, tô indo embora agora, né? A gente se aproveitou bastante hoje e aqui estamos nós. Até a próxima, tchau, tchau!